Oi, oi, Kawaii, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo. No vídeo de hoje, gente, eu estou aqui no gente, então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, gente. Eu tô aqui sozinho porque eu não tenho amigos, meus amigos não gostam de Uno e ninguém quis participar. Aqueles, né? Mas bora lá, vou jogar com os NPC mesmo, então já vai deixando aí o like. Então bora, vou começar aqui já, gente. Gente, pra quem não sabe, no Roblox eu mudei de nick, agora é iigamerkawaii YouTube. Então me siga lá pra me chegar aos 10 mil seguidores, que falta muito pouco, né? Então bora lá, já começou aqui, eu vou jogar com esses NPCs, porque, né, eu tenho um ódio, mas ok, bora lá. Eu não sei jogar com NPC, porque esses NPC, eles sabem jogar, porque são do jogo, entende? Tudo bom? Eu coloquei esse branco acinzentado, porque senão eu vou ficar cego, né? Então bora lá. Tá, já tô de Uno, gente, uau. Ah, tá, tava bom demais pra ser verdade. Tava muito bom pra ser verdade. Mas ok, né? Meu Deus. Ai, que bom. Foi pro NPC 3. Graças a Jesus. Tá, vou jogar esse 5. Eu jogo um ou bloqueio. Vou jogar o bloqueio. Você vai ver. Vou jogar o bloqueio e vou me arrepender depois. Sempre assim. Diz. Se eu tivesse jogado um, eu tinha batido. Talvez. Talvez. Mas ok. Bora lá. Ainda vou ganhar. Meu Deus, povo, descida aí. Não dá pra jogar. Oh, meu Deus. Que, meu Deus. Play, vai. Oh, meu Jesus. Ah, graças a Jesus. Vai, meu filho. Verde. E aí? Ah, não. Ah, ganhei. Um beijo, Society. Vamos pra próxima partida com esses NPC, porque eles não estão com nada. Aqueles, né? Bora lá, mais uma partidinha com esses NPCzinho. Bora lá, né? Bora, bora, bora. Já começou aqui comigo. Vou tacar logo esse zero. Meu Deus, NPC 1. Quanta agressividade com o 2. Tá, mas ok, bora lá. Não, eu ia voltar o jogo, mas vai que o NPC 1 me ferra, igual fez aí. Meu Deus, NPC 1. Você tá mal hoje, hein, querido? Tá querendo acabar com a raça do outro. Mas beleza, né? Já tô com Uno. Oh, com Duno. Já estou com Uno agora. Ah, não. Ai, que susto. Achei que era pra mim. Tá, gente. Bora manter a calma aqui. Tô com Uno ainda. Beleza. Ninguém mandando demais pra mim. Tá ótimo. Ai, meu Deus. Não. Duno. Ah, agora eu vou ficar cheio de cartas. Vai ver. Pronto, joguei mais dois pro outro. Boa. Uno de novo. Ih, bora lá, que agora eu vou ganhar com esse Uno. Ganhei de novo. Com licença, você está falando com o craque do Uno, meu amor. Bora pra próxima. Bora lá no branco de novo, porque senão eu fico cego. Aqueles, né? Começou mais uma partidinha com esses NPCzinhos do mal, aqueles, né? Bora lá. Será que eu vou ganhar de novo? Aí vocês comentando, você só tá ganhando por causa que é NPC. Se fosse player normal, você tinha perdido. Aqueles, né? Pra que agredir, gente? Eu sei que eu sou ruim, só tô sendo bom porque eu tô jogando com NPC. Não precisa falar na minha cara também, não. Meu Deus. 4, tá. 3 cartas, tá bom. Beleza. Tô com 2, meu Deus. Ai, começou a roubação. Começou. Agora eu tenho que ficar roubando. Oh, meu Deus. Ai, tá bom. Tá. Mude essa cor, pelo amor de Deus, meu povo. Isso, vermelho. Bota de 2 pro outro. Ai, ele não tem, que bom. Era pra dar pra jogar descarte, que nem na vida real, mas ok. Que... Ai, meu Deus, outro 7 vermelho de novo. Oh, Jesus, eu me livro de um 7, chega outro. Vai. Meu Deus, gente, vai acabar nunca essa partida. Ah, é um 2. Tá.
Meu Deus do céu. Quando aparece um vermelho, eles vão e mudam. Meu Deus. Ah, não. Volta o jogo, gente. Volta. Eu vou voltar. Tô nem aí, não. Ele vai ganhar, vai não. Mas eu voltei. E agora eu vou dar a carta pra ele. Porque ninguém mandou ele me dar a carta aquela hora. Tudo que vai e volta. Viu, NPC3? Tô de olho. Tá. Ganhei 4 cartas do outro. Tá bom. Não tô tendo nada, não. Foi bloqueado também. Esse trouxa. Bora. Ah, não vou jogar nunca, meu Deus. Só bloqueando os outros. Vê Maria. 9, 3. Tá, 3 aqui. 7. O bom é que o NPC outro só tá roubando lá, né? Mas ok. Vou pegar aqui e vou botar vermelho. Porque eu sei que o NPC ali não tem. Então ele vai roubar mais uma. Agora ele tem. Agora ele achou. Como o NPC? Ninguém mandou me dar 4 cartas aquela hora. Ninguém mandou. Vai, vou bloquear o 3. Ninguém mandou também. Eita, voltaram. Ah, ficou normal. Tá. Bloquear o 3 de novo. Vermelho. Boa, NPC 1. Vermelho, isso aí. Isso, continua no vermelho. Agora eu quero amarelo. Isso. Ah, ficou verde. Não tem nada não. Eu tenho as cartas na manga, filho. Olha só, mon amour. Eu ganhei de novo, não é mesmo? Gente, começou mais um partido. Então bora lá. Vai, vamos lá. 7. Vou jogar o 2. Bloqueado, beleza. 3. Vou voltar. Tá. Ixi, ixi. Ele bloqueou. Esse cão. Tá, gente. Tô com 2 cartas já. Tá bom. Mais 4 vermelho. Uno, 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 uno. Mudou o passo. Eu não acredito. 2, ganhou. Não, beleza. Tá. Eita. O outro botou azul e não tem azul. Ei, ei. Mais uma carta roubada. Tá, voltou. Eu volto pra ele de novo. Isso, vermelho. Parabéns. Oh, meu Deus. O menino voltou pra amarelo. Eu não aguento mais. Um vermelho, graças a Deus. Uma carta vermelha. Bloqueado, vermelho. Isso, deixa no vermelho. Duas, vermelho, um. Vai, agora eu quero verde. Vocês não botaram verde até agora, seus cães. Ai, gente. Não vi uma carta verde até agora nessa partida. Ah. Bloquear ele. Ótimo. Verde, ganhei de novo. Uhul. Bora lá, já começou aqui. Vai, joga o vermelho já. Mais 4 ali pro NPCzinho bonitinho. Bloqueio o NPC 1. Vai, NPC 2. Bota mais 4 pro NPC 3. Gostei dessa partida. O povo só dando carta pros outros. Eita. 4. Voltou. Mais 2. Eita. NPC 3 cheio de carta. Voltou. Boto esse que escolhe amarelo. Quase escolhi vermelho. Mas ok. Isso, amarelo. Bati, ganhei. Pá. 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 Ganhei. De novo. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscreva aqui no canal, gente. Então foi isso, um beijo a todos e até o próximo vídeo e tchau, gente! Ele é bola, I wish you, foi o.